Olá, eu sou o Lucas da equipe PoliUSP e aqui eu vou apresentar um pouco do nosso projeto. Então, nosso desafio é agregar valor aos dados públicos que hoje estão disponíveis em diversas plataformas. A Lei de Acesso à Informação incentivou o contexto que observamos hoje, com o crescimento do acesso ao portal da transparência e o surgimento de diversas iniciativas, como sistemas de business intelligence que utilizam o DataSUS e o InfoSight do Instituto Rui Barbosa, que divulga o índice de efetividade da gestão municipal. A nossa ideia para a Hack Brasil é criar uma plataforma que melhore a gestão de políticas públicas, oferecendo aos gestores municipais uma ferramenta de monitoramento e avaliação de suas políticas, e permitindo ao cidadão acompanhar e comparar o desempenho de sua cidade. Nossa estratégia para conseguir atingir esses objetivos é entender melhor o contexto das políticas públicas, modelando seus processos e estruturas, para poder então aplicar um modelo de controle de eficiência, que está representado neste diagrama em BPMN. Aqui vocês podem ver o nosso planejamento e agenda que fizemos principalmente para nos mantermos organizados e com um contato mais frequente com nossos mentores. Bom, eu acho que para um primeiro vídeo é isso, pessoal. Boa Hack Brasil para todos!